para la propagación asexual en Brasil, situación actual y perspectivas. Esta charla va a estar a cargo del doctor Mateus da Silveira Paza, de la Universidad Federal de Pelotas, en Brasil. El doctor Mateus da Silveira Paza obtuvo su ingeniería en agronomía y maestría en agronomía en la Universidad Federal de Pelotas, en Brasil. Posteriormente obtuvo su doctorado en la misma universidad, donde cabe resaltar que hizo una pasantía en la Universidad del Estado de Oregon, en Estados Unidos. Sus áreas afines de trabajo son el manejo de plantas cultivadas y propagación de plantas. También, dentro de lo que es experiencia laboral, se puede nombrar que trabajó como investigador de la empresa de investigación y extensión rural de Santa Catarina, EPAGRI, en Brasil. También trabajó como profesor asistente en la Universidad de Oregon. Después, desde el 2020, trabaja como profesor adjunto en la Universidad Federal de Pelotas. Entonces, con esto iniciaríamos con lo que es la charla de Mateus. Bom dia a todos. Primeiramente, gostaria de agradecer o convite da comissão organizadora para poder compartilhar um pouco da nossa experiência com produção de mudas no Brasil. O tema proposto foi sobre legislação para a produção de mudas no Brasil, a nossa situação atual e perspectivas. Obviamente que esse é um tema bastante extenso, mas vamos tentar compilar aqui no tempo disponível algumas informações importantes para compartilhar com os demais. O que temos que pensar com a questão de utilizar mudas de qualidade? Que quando trabalhamos com plantas perenes, há empreendimentos com plantas perenes, por exemplo, pomares, requer um alto investimento inicial, tá? São, por exemplo, no caso da macieira, falamos aí em 5, 6 mil dólares por hectare, dependendo do nível de investimento, tá? E nesses casos temos um longo prazo para retorno do capital investido. Até esse pomar iniciar a produção e retornar o capital investido, levamos aí em torno de 5, 6 anos, tá? E o que que... Nesse caso, qual foi o fator de relevância aqui da muda de qualidade? Primeiro, uma muda de qualidade não é como uma semente normal, onde se houve algum erro, se a semente não foi da qualidade esperada, na próxima safra pode se corrigir. Tá? No empreendimento com plantas perenes, essa muda vai se propagar por vários anos. Então, é muito importante utilizar uma muda de alta qualidade, pois algum erro, por exemplo, na cultivar só vai ser visto após alguns anos. Então, um dos principais fatores aqui de muda de qualidade são alguns componentes de uma muda de qualidade, né? O primeiro deles é a genética, garantir que o material que está sendo comprado, adquirido, é o material genético ao qual se objetiva comercializar. Um bom padrão sanitário, tá? É muito importante, uma qualidade fisiológica dessa muda para que ela possa expressar todo o seu potencial e uma qualidade física também, uma muda íntegra que possa se desenvolver e obter altas produtividades. A legislação no Brasil, tem mais legislações, uma legislação básica sobre produção de mudas é regida pela Lei 10.711, tá, que estabelece o Sistema Nacional de Sementes e Mudas. É regulamentada pelo Decreto 10.586, onde tem alguns regulamentos, porque estabelece os padrões, as normas para serem seguidas para a produção de mudas. Instrução Normativa número 24, que é mais específica, para aprova as normas para produção, comercialização e utilização de mudas. E depois temos portarias e normativas específicas por cultura. Neste caso, eu coloquei um exemplo da Instrução Normativa número 48, que estabelece as normas para produção e comercialização
de material de propagação de citros. E assim tem para as outras culturas também. Aqui um detalhe da página do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, onde temos um item aqui, onde temos toda a legislação relativa à produção de mudas e sementes também, além de outras informações. Então, um sistema hoje que podemos dizer que está bastante organizado, então facilita os procedimentos de fiscalização e produção de mudas de acordo com as normas. Pensando no produtor de mudas, alguém que queira instalar um viveiro e produzir mudas de acordo com as normas, o primeiro passo é a inscrição no RENASEM. RENASEM é o Registro Nacional de Sementes e Mudas. Então, esse produtor tem que vir nessa página, se inscrever como um novo produtor de mudas. Então, ele vai estar registrado e vai permitir que os órgãos de fiscalização saibam que ele está produzindo essas mudas de acordo com normas. Esse produtor de muda tem que ter, além de outros itens que ele tem que cumprir, ele tem que ter um responsável técnico, ou um engenheiro agrônomo, ou um engenheiro florestal, se forem espécies florestais. E esse responsável técnico também deve estar inscrito no RENASEM. Então, notem que é mais um ponto no sistema onde é amarrado, digamos assim. Então, o técnico tem que estar inscrito no RENASEM e ele vai atestar que ele tem o potencial e tem a formação necessária para assistir e garantir que essas mudas sejam produzidas de acordo com as normas. Além de outros detalhes, eu filtrei alguns que são importantes, tá? Além de outros pontos da legislação que o produtor deve atender, um muito importante aqui é que esse produtor deve solicitar a inscrição do viveiro, tá, ao órgão de fiscalização da unidade de federação, que no nosso caso aqui são os estados, no qual o viveiro seja instalado. Tá? Quando a propagação é por semente, aqui eu coloco o caso de pessegueiro, onde temos primeiro a propagação do porta-enxerto por sementes e depois da cultivar copa através de propagação vegetativa. Então, esse produtor deve inscrever o viveiro, deve apresentá-lo, inscrevê-lo junto ao RENASEM até 15 dias após a emergência das plântulas, que seria dentro desse período onde eu apresento essa foto aqui. Depois, na parte de propagação vegetativa, até 15 dias após a enxertia. Então, isso permite um controle do sistema para o governo saber quantas e onde estão sendo produzidas essas mudas para que seja possível a fiscalização e garantia que essas mudas estejam produzidas de acordo com as normas, e aumentando a chance de se terem mudas de qualidade. Esse produtor também, ele deverá comprovar a origem do material de propagação em quantidade compatível com o número de mudas a serem produzidas. Tá? Aqui nós temos alguns documentos que ele deve apresentar de acordo com o caso. O atestado de origem genética, quando for um material oriundo de planta básica, o certificado de mudas ou termo de conformidade, quando for um material sem origem genética comprovada. Então, o que isso nos garante? Isso nos garante qualidade genética das mudas produzidas, porque esse produtor que está registrado no Ministério da Agricultura, no órgão do governo responsável, ele vai estar apresentando um documento que comprova que aquele material tem a origem genética que está sendo declarada. Tá? Então, temos aí uma garantia maior da qualidade genética do material. Aqui eu coloquei alguns exemplos dos documentos que esses produtores devem apresentar: o atestado de origem genética, onde deve ter a identificação do melhorista, identificação da planta básica, as quantidades desse material de propagação, que depois vocês vão ver, tem que ser compatível com o número de mudas produzidas, com o volume de mudas produzidas, então permitindo esse rastreamento e a qualidade genética das mudas produzidas de acordo com essas normas. O certificado de mudas também, quando for oriundo de uma planta, quando o material de propagação for oriundo de uma muda certificada, aqui tem a discriminação da muda certificada, ela deve ter um registro também, e aqui o responsável técnico do certificador ou do... Ele atesta que os materiais foram produzidos dentro das normas e padrões de certificação estabelecidos pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Então, garantindo uma maior...
certeza de que esse material realmente é aquele material genético que está sendo produzido e posteriormente será comercializado. E o termo de conformidade, porque muitos dos, em alguns casos, os produtores têm matrizeiros que não têm origem genética comprovada. Eles sabem que é aquela cultivar pelas características morfológicas, mas não tem um atestado, não tem um rastreamento até a planta básica. Nesse caso, há um termo de conformidade, onde o responsável técnico ele atesta que o material, sim, ele é originário, material de propagação, tem as características daquela cultivar, daquele material genético que será comercializado. Então, nesse ponto aqui temos, visando principalmente a garantia da qualidade genética do material a ser produzido. Outro ponto também fundamental é a identificação dessas mudas. De nada basta garantir todo esse rastreamento, toda essa garantia da qualidade genética e que esse material realmente é oriundo daquele material, se não mantermos essa identificação até a comercialização da muda. Então, o produtor, ele é responsável pelo padrão de qualidade e identificação da muda até a entrega ao detentor, que seria o consumidor final, o produtor que adquire essas mudas. Então, a identificação dessa muda para comercialização dar-se-á por etiqueta ou rótulo. E o que deve conter nessa etiqueta? Essa etiqueta tem que ter a inscrição do produtor no Renasem. Ah, aqui temos o número desse produtor, o CNPJ, que é o Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, o cadastro da empresa, o endereço, a cultivar que está sendo comercializada, que depois essa cultivar vai ser aquela que vai ter um termo de conformidade ou um atestado de origem genética ou um certificado de muda, garantindo que realmente é esse material genético que está sendo comercializado. O porta-enxerto que está sendo utilizado, tá? Nesse caso aqui, esse cap de bosque. O lote, esse lote está atrelado lá desde o campo, desde a instalação do viveiro, então isso aqui garante uma rastreabilidade do sistema. Então essas são as informações mínimas que devem conter uma etiqueta para comercialização de uma muda. E essa etiqueta deve ser individual por muda. Tá? Apenas um detalhe, uma muda, uma cultivar para ser comercializada, nesse caso aqui a BRS Fascine, tá? Essa cultivar para ser comercializada, antes disso ela deve estar registrada no Registro Nacional de Cultivares. Então, para ser produzida e comercializada, elas têm que estar inscrita no Registro Nacional de Cultivares. Aqui eu coloquei o exemplo dessa, é uma cultivar da Embrapa, da Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, ela está devidamente registrada no Registro Nacional de Cultivares, que é de acesso público, qualquer cidadão pode acessá-la e conferir se realmente essa cultivar está registrada no sistema. Então, sim, essa aqui está apta a ser comercializada, considerando essa inscrição no Registro Nacional de Cultivares. O produtor também deve seguir, e para isso existem normas que são os padrões mínimos a serem exigidos, definidos em portarias específicas por cultura. Nesse caso, eu apresentei um exemplo da portaria número 170, tá, de 84, isso é algo que temos que comentar depois, isso é algo que tem que ser atualizado com o tempo, mas temos os padrões mínimos aqui, ao exemplo da macieira. Então, o que seria um padrão mínimo de qualidade de uma muda de macieira a ser comercializada? Primeiro, ter um enxerto feito de 30 a 40 centímetros de altura. Então, por exemplo, um enxerto realizado a 25, essa muda não estaria apta a ser comercializada porque estaria fora dos padrões mínimos. Apresentarem a 5 centímetros acima do ponto de enxertia um diâmetro mínimo de 1 centímetro. Então, aqui está o ponto de enxertia, 5 centímetros acima desse ponto, ter um diâmetro mínimo de 1 centímetro. Não apresentarem diferença maior que 0,5 centímetros entre os diâmetros do enxerto, que falamos anteriormente, e do porta-enxertos a 5 centímetros abaixo do ponto de enxertia. Por exemplo, se tivermos no enxerto, aqui na copa, tivermos 1,12 e no porta-enxerto 1,15, no porta-enxerto aqui 1,15 e no enxerto 1,12, teremos uma diferença de 0,3 centímetros, então uma muda estaria de acordo com as normas, com os padrões mínimos de qualidade para ser comercializada. Essa muda também
deve apresentar uma haste principal com altura mínima de 90 centímetros, medidos a partir da base do porta-enxerto. Então, uma muda abaixo de 90 centímetros não estaria apta a ser comercializada de acordo com a legislação. Então, esse é o exemplo. Esse aqui são os padrões, digamos assim, de qualidade fisiológica, digamos assim, e física. São as características mínimas dessa muda para que ela possa ser comercializada. Ainda dentro dessa portaria, ela diz que as mudas deverão estar isentas de pragas e moléstias. E para atender esse ponto, será de acordo com o Regulamento de Defesa Sanitária Vegetal. Eu coloquei um exemplo aqui, principalmente se atenta bastante à questão das pragas quarentenárias, tanto as ausentes quanto as presentes. Nesse caso aqui, eu coloquei o caso do cancro europeu, Neonectria ditissima, que está presente na lista de pragas quarentenárias presentes, tá? No caso da macieira. E hoje existe, aqui tem um exemplo do cancro, tá? Tem tido um efeito bastante nocivo aos pomares de macieira, tem dado bastante prejuízo, tá? Bastante mão de obra para controle, muito difícil de controlar essa doença, esse patógeno. Aqui só um exemplo de um sintoma, não vou entrar nos detalhes da doença em si, porque não é o objetivo. Aqui uns detalhes dos danos que esse patógeno pode trazer aos produtores e consequentemente, à sociedade, né? Então, temos aqui, por exemplo, onde há uma incidência de média alta do cancro, tá? A vida útil do pomar reduz de 20 para 12 anos. Então, temos 8 anos onde esse pomar já haveria pago o seu custo e estaria dando lucro. Então, perdemos aí 8 anos de lucro, no mínimo. Tá? Então, dano monetário. Mão de obra adicional para controle. Uma das maneiras que tem sido preconizada para controle dessa doença é a poda e eliminação dos ramos com sintomas. Então, tem mão de obra adicional. Isso aqui são homens por dia. Então, 10 a 15. Então, custo também, aumenta o custo para controle dessa doença. Tratamentos adicionais com fungicidas, aqui nesse caso aqui, 5 a mais. Tá? Isso, além de um prejuízo econômico, porque são mais fungicidas, é a aplicação, é o óleo diesel, é a mão de obra do operador da máquina, temos também um prejuízo ambiental, porque são mais fungicidas que são jogados no meio ambiente. Tá? E o impacto na produtividade. Tá? Tem se falado aí em redução de menos de 10% a 15%, mas temos exemplos de redução onde a severidade tem sido bastante grande ao longo dos anos, reduzindo em 40% a 50% a produtividade, inviabilizando esses pomares, tendo os produtores tendo que arrancá-los e substituí-los por novas plantas. Então, é um problema muito grande. Então, notem a importância da utilização de mudas qualidade. Tá? Já falamos dos padrões morfológicos, qualidade genética, e aqui falamos da qualidade sanitária, e aqui só apenas um exemplo, que é o caso da macieira com o cancro europeu, a Neonectria ditissima, que pode ter um impacto muito elevado. Então, importância dessa muda ser produzida de acordo com os padrões de qualidade, ser produzida por produtores idôneos que vão fazer o máximo para que não seja propagada essa doença. Hoje temos o Programa Nacional de Prevenção e Controle do Cancro Europeu, uma portaria específica para tentar conter e reduzir a disseminação dessa doença. Aqui, no caso, as medidas de prevenção para controle em unidades de produção de mudas, os viveiros, no caso, né? Aqui apenas um exemplo, o viveiro deve estar localizado a menos de 10 quilômetros de distância com pomares com registro de ocorrências de Neonectria ditissima do cancro europeu. Então, é apenas uma das medidas que tem. Outra seria, sempre que é realizada alguma prática, caso ferimentos, elas devem ser pulverizadas com fungicidas protetores. Então, um produtor que esteja seguindo as normas de produção, esteja assistido por um responsável técnico, ele vai, e seja idôneo, ele estará seguindo as normas preconizadas pelo Ministério, E garantindo que essas mudas produzidas sejam da maior qualidade possível, evitando a disseminação dessa doença, que pode ter impactos muito sérios em toda uma cadeia produtiva de determinada cultura, nesse caso da maçã. A fiscalização é uma das etapas muito importantes, então as vistorias, tá? Que é um processo de acompanhamento da produção,
dessas mudas por um responsável técnico, por um fiscal agropecuário, em qualquer das etapas, até a identificação do produto final. Então, essa vistoria visa verificar o atendimento às normas, padrões e procedimentos estabelecidos e finaliza com a emissão do laudo de vistoria, atestando se a muda, se o viveiro está de acordo ou não com as normas e quais as medidas que devem ser realizadas para que esse viveiro se adeque novamente às normas estabelecidas para a produção dessas mudas. As vistorias obrigatórias são na semeadura, no início, no plantio, na enxertia ou repicagem, se for o caso, e na fase de pré-comercialização. Então, principalmente, essas vistorias são realizadas na produção de mudas certificadas, então tem se dado bastante ênfase à produção de mudas certificadas, seguindo os padrões, tendo um acompanhamento técnico. Então, o futuro para a produção de grandes mudas de alta qualidade seria cada vez mais a utilização de mudas certificadas. Então, com base no que falamos até o momento, obviamente que tem outros pontos, temos algumas perspectivas para ainda melhorar ainda mais o sistema, sempre há algo a melhorar. Tá? Uma delas seria a atualização das normas específicas de algumas espécies, como aqui no caso, botei como exemplo a macieira, o pessegueiro e a macieira, são normas de 1984, então normas que têm mais de 20, 25 anos, que precisam ser atualizadas, tá? Mas as vigentes hoje ainda são essas aqui, é a portaria 173 para o pessegueiro e a 170 para a macieira. Então necessitam ser revisadas, atualizadas, de acordo com a necessidade do sistema. Conscientização da população também, tá, sobre a importância de utilização de material de propagação de qualidade. Acontece muito, tá, como aqui o exemplo, vendedores ambulantes que produzem mudas ou adquirem de pessoas que não produzem de acordo com as normas, não tem garantia da qualidade do material genético. Muitas vezes, mesmo sem... essas pessoas não têm a intenção de propagar uma determinada doença e ter um impacto na sociedade ou em determinada cadeia produtiva. Mas fazendo esse comércio ilegal, tá, sem seguir as normas, eles podem estar, mesmo inconscientemente, como no caso da macieira, propagando uma doença de alta importância como o câncer europeu e talvez no futuro tendo um prejuízo um prejuízo muito grande à sociedade, porque impacta toda a cadeia produtiva. Então, isso que é um dos fatores muito importantes, conscientizar a população, conscientizar que uma muda, uma simples muda dessa, que uma pessoa vai plantar no quintal, pode estar disseminando uma doença que pode vir a ter prejuízos em toda a economia da sociedade, e elas mesmas serão impactadas, porque serão menos impostos que serão trazidos para... a unidade da federação ou para o país. Então, fator muito importante, essa conscientização da sociedade. Intensificação da fiscalização, justamente para que se reduza a ocorrência desse comércio ilegal de mudas, para que cada vez mais sejam utilizadas apenas mudas produzidas de acordo com as normas estabelecidas. Hoje precisamos contratar mais fiscais, hoje temos ainda há um déficit de fiscais para fiscalizar toda a produção, mas no futuro é algo que deve ser melhorado, a contratação de mais fiscais agropecuários para garantir essa fiscalização e intensificar essa fiscalização e reduzir o comércio ilegal, produção e comércio ilegal de mudas. Um estímulo maior à produção e utilização de mudas certificadas. Aqui eu coloquei um exemplo, tá, de algumas normas, já são antigas, de 2003, que são as normas e padrões para a produção de mudas certificadas de citros. Tá? É um documento da Embrapa. Tá? Os cítricos são uma espécie que já tem avançado bastante. Hoje temos essas normas para a produção de mudas certificadas. Algumas outras espécies não temos ainda as normas para a produção de mudas certificadas. Temos padrões mínimos, mas no caso da muda certificada, ela tem outros itens a serem seguidos para que ela seja dita certificada. Tem que ser acompanhada por uma entidade certificadora, tem uma série de pontos a serem seguidos, garantir a rastreabilidade, controle de todo o sistema. Então, é uma muda geralmente de maior qualidade pelo maior controle em todos os pontos do sistema, mas ainda
há necessidade de um estímulo maior e de elaboração de normas específicas para a produção dessas mudas certificadas. Temos muito mais, obviamente, teríamos muito mais para falar sobre legislação, mas pensando no geral e pelo tempo que temos, a situação atual da produção de mudas no Brasil, seria essa e algumas perspectivas que gostaríamos que acontecessem, que mudassem com relação à legislação e à produção de mudas no Brasil. Agradeço a presença de todos, teremos um momento para perguntas, onde vocês podemos discutir mais alguns pontos que ficaram em dúvidas. Deixo o meu e-mail também para aqueles que quiserem entrar em contato e tirarem mais algumas dúvidas ou trocarem algumas informações sobre o assunto. Agradeço novamente o convite e fico à disposição para questionamentos. Obrigado.